Vamos começar. Oi, tudo bem? Não. Não. Oi, meus amores, tudo bem? Então, hoje o vídeo, na verdade, é uma tag. Também não. Vamos lá. Oi, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim gravar aqui uma tag pra vocês, que na realidade essa tag muitas blogueiras já gravaram, só que elas já gravam, assim, já gravaram... Vamos lá, comigo... Calma. Oi, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim gravar uma tag, que é a 50 fatos sobre mim. E eu resolvi gravar ela agora porque eu quero que vocês me conheçam um pouco melhor. Eu sei que eu tô começando agora no mercado de blog, então como muita gente ainda não me conhece, que eu tá começando a seguir agora, eu quero que vocês percebam um pouco melhor de como é que eu sou, como é que é o meu jeito, se vocês vão se sentir... se identificar com o meu jeito. Então, enfim, vamos logo aos 50 fatos, porque é coisa pra caramba, eu falo pra caramba e esse vídeo não quero que fique muito longo, tá bom? Então vamos lá. Primeira coisa, meu nome é Maria Camila Barros. Muita gente não sabe que eu tenho Maria antes de Camila. Muita gente só me conhece por Camila Barros, mas sim, meu nome é Maria Camila Barros. Número 2, tô gaguejando, já tô nervosa, calma aí. Número 2 da tag, meu apelido desde pequenininha é Foca. Não, eu não era gorda nem tinha bigode. É porque no prédio da minha prima, todo mundo que chegava lá, a galera, né, do prédio, colocava o apelido de um bicho, e era sempre um bicho aleatório, e o meu era Foca, e ficou até hoje algumas pessoas me chamam de Foca. Número 3. Eu já quase morri afogada. Música de drama. Eu tô brincando, mas é sério. Quando eu tinha 2 aninhos, eu me afoguei na piscina de uma casa que a gente tinha lá em aldeia. E eu passei muito tempo sem respirar. E, enfim, eu saí da água praticamente sem vida. E eu quase morri mesmo. Eu só tinha 2 anos. E até hoje minha mãe não suporta ouvir falar... em água, piscina, que eu queria até uma época, eu queria surfar e ela não deixou porque ela é um pouco traumatizada com isso. 4. Eu tenho o dedo mindinho deficiente. Só tragédia. Tô brincando, Deus me livre, minha vida é muito abençoada. Mas além desse acidente que eu sofri quando eu tinha 2 anos, eu mais ou menos 16 anos, eu sem querer... Um porta-toalha quebrou na minha mão e meu dedo mindinho ficou deficiente e ele é torto, até hoje ele não estica. Vamos lá. Número 5. Eu tenho 4 irmãos, mas eu sou filha única. É porque os 4 irmãos são de coração, né? A gente foi criado tudo junto, são pais e mães diferentes, mas os pais deles são meus padrinhos e aí eu considero meus irmãos. Enfim. Tenho 4 irmãos de coração, que valem muito mais do que alguns de sangue. 6. Eu sou... assim, vamos lá. Isso eu tenho que ter um pouco cuidado de dizer, porque eu sou uma pessoa que eu tenho uma tara. E essa tara é um pouco peculiar, né? Eu amo antebraços. Eu amo antebraços. Isso é sério. Eu adoro antebraço, de homem, né, claro. E eu acho a coisa mais linda, é a primeira coisa que eu reparo, assim, se eu vou paquerar alguém, eu olho o antebraço dela. E eu já fiquei com um garoto por causa do antebraço dele, que eu achava lindo. Todas as minhas amigas riem dessa minha tara, mas enfim. 7. Eu sou louca, apaixonada, alucinada por cachorro. Louca, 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 louca. Quem me conhece sabe, meus amigos, minha família, todo mundo sabe. Eu sou muito louca por cachorro. Tipo, muito. Eu acho que eu dou minha vida, assim, por um cachorro, sabe? Enfim,
Vamos lá, porque é muita coisa. Eu amo muito cachorro. 8, eu adoro imitar as pessoas. E principalmente os vídeos que eu vejo. Todo mundo fala, Camila, você tinha que fazer teatro, porque eu adoro, adoro esses vídeos, esses vídeos engraçados do Paulo Gustavo, do Marco Luque, essas coisas todas de comédia, de stand-up, eu saio imitando tudo, eu adoro, adoro, adoro. E as pessoas também, tipo, pessoas ao meu redor, tipo, meus irmãos, alguém da minha família, um tio, um amigo, todo mundo eu saio imitando, eu adoro imitar as pessoas. E dizem que eu imito muito bem, que todo mundo morre de rir. 9, eu tenho gostos infantis. O que são gostos infantis? Eu adoro desenho animado, eu adoro brinquedos, eu adoro Disney, eu adoro Disney, eu adoro as princesas da Disney, eu sou louca, eu sei o filme Procurando Nemo decorado, eu sei o filme Cinderela decorado, eu não posso ver brindes de brinquedinhos do McDonald's, eu adoro as coleções, eu tenho as coleções do McLunch Feliz, enfim, eu tenho esses gostos infantis. Em compensação, meu gosto musical é esse já é um outro fato. Peraí que eu me perdi na conta. O gosto infantil é um 9. O 10 é que meu gosto musical é muito idoso, né? As pessoas estranham um pouco porque, tipo, eu sou muito eclética, eu gosto de todo tipo de música, mas eu amo música de velho, sabe? Bossa Nova, Benito de Paula, Emílio Santiago, Novos Baianos, essas velharia toda eu adoro. 12. Eu sei imitar uma foca. Olha só, eu vou parar de contar porque eu acho que eu já me perdi aqui nas contas. Mas vamos lá. Eu sei imitar uma foca e eu não vou imitar agora. E não é por causa disso que meu apelido é foca, que eu falei lá no começo. Mas eu sei imitar uma foca. Sim, eu falei que eu sou apaixonada por música. E além de músicas de velho, eu amo reggae. Amo, amo, amo. Desde 6 anos. Ai, meu cabelo tá saindo aqui. Desde os meus 6 anos, eu, assim, escuto reggae como uma terapia, assim. Pra mim, reggae é vida. E eu não sou maconheira, tá? Porque as pessoas, quando me veem escutando reggae, juram que eu fumo muita maconha, mas não, eu não gosto de maconha, tá? Vamos lá. Eu toco violão. Assim, né? Toco é muita pretensão dizer eu toco, eu sei tocar violão. Mas eu toco algumas músicas e, enfim, eu desenrolo, tá? Não sou muito profissional, não. Eu desenrolo umas músicas aí. Eu sou viciada em chocolate. Viciada. Tipo, eu sou aquela viciada gorda. Tipo, eu sou aquela gordinha que vai pro banheiro comer chocolate escondido dos amiguinhos. Sim, eu faço isso. Eu já tive vários animais exóticos em casa. Porque meu irmão, ele sempre levava animais exóticos pra minha casa. Do tipo uma iguana, do tipo uma cobra, do tipo um pato. Já teve um pato no meu apartamento, já teve um bode. Enfim, acho que foram esses. É hamster normal, né? Mas esses foram os mais exóticos. Eu nunca viajei pra fora do país. Música de drama de novo. Eu amo. Eu amo conhecer novos lugares, mas eu ainda não saí do Brasil, mas eu vou sair em breve. E esse é outro fato, né? Meu sonho é conhecer as Ilhas Maldivas. Sabe aquele onde foi gravada a Lagoa Azul? Então, eu amo conhecer. Eu amo, ó. Meu sonho é conhecer aquele lugar. Eu sou mais um vício meu, né? Eu sou viciada em Coca-Cola. Viciada em Coca-Cola. Não, eu não bebo água, eu bebo Coca-Cola. Não, eu não vou. Ah, você pode. Você vai morrer se você tomar Coca-Cola. Não, tô exagerando, eu me ligo. Mas assim, eu amo Coca-Cola. Acho que ia ser uma das maiores tristezas da minha vida ter que tirar a Coca-Cola por obrigação da minha vida. Por obrigação. Eu tô falando muito rápido, eu tô com medo do vídeo ficar longo. Eu já me perdi nas contas, já parei de contar há muito tempo. Então, vamos lá, mais um. Eu sei o nome de todos os livros da Bíblia. É livro pra caraca. E eu sei todos, desde pequenininha. Aprendi todos. Também não vou falar aqui porque senão vai ser 50 e 10 milhões de fatos. Enfim.
Vamos lá. Este fato, ele é muito importante. Eu odeio quando as pessoas confundem as cidades do Nordeste. Vocês devem saber que eu sou de Recife, né? Eu moro no Rio de Janeiro, mas eu sou de Recife. E sempre tem aquela situação que eu chego assim: ah, esse sotaque é diferente e tal. Onde é que você é? Recife. Ah, que legal, minha prima mora na Paraíba. Foda-se, sua prima mora na Paraíba. Tipo, as pessoas acham, tem até um vídeo do Murilo Gang que ele fala isso, né? Que as pessoas acham que o Nordeste é uma vila, né? Ah, eu sou de Recife, putz, eu fui lá pra Salvador no carnaval. Quando um carioca chega lá no Nordeste, fala assim: ah, eu sou carioca. Ah, que legal, tem um primo que mora lá no Espírito Santo. Ninguém fala isso. Ninguém. A distância é praticamente a mesma entre Recife e Fortaleza, porque as pessoas associam que é um lugar só. E eu me irrito muito com isso. E eu ainda vou fazer um vídeo explicando a geografia do Nordeste, porque as pessoas aqui do Sudeste não conhecem, tá? Eu sou muito teimosa, tipo, sou teimosa a ser chata, eu sou aquela teimosa que procura no Google que eu tô certa, sabe? Que é aquela, tipo, eu falo uma coisa e a pessoa fica discutindo comigo, eu procuro no Google, mando um print pra ela no WhatsApp depois pra ela ver que eu tô certa. E se eu tiver errada, eu... foda-se, mas eu tava certa em algum momento. Eu sou muito chorona. Muito chorona, tudo eu choro. Tipo, eu tô fazendo um elogio a alguém, eu choro. Eu tô brigando com alguém, eu choro. Mesmo se eu tiver certo, eu choro. Eu tô conversando no trabalho, eu choro. Tudo eu choro. Eu não tenho maturidade para fazer dieta. Não tenho. Já, assim, já aceitei isso na minha vida. Eu engordei, né, bastante, algumas pessoas sabem disso. E eu não consigo. Não consigo. Como eu falei, eu sou viciada em Coca-Cola, eu sou viciada em chocolate e eu não consigo fazer dieta. Não consigo, não consigo. Um dia talvez eu consiga, hoje não consigo. Eu reparo muito nas pessoas. Você aí do outro lado, com certeza eu já futuquei a sua vida. Porque eu tenho mania de reparar nas pessoas. Tipo, eu passo horas no shopping, assim, sentado, olhando as pessoas passarem e olhando a reação delas em relação a tudo. Eu adoro reparar nas pessoas, no jeito que elas são, de analisar o tipo de personalidade. Eu adoro. Algumas pessoas não sabem que eu sou assim, mas a gente tá sabendo agora. Onde eu parei? Ah, eu sou cega, né? Eu tô de óculos, porque esse é um fato. Eu uso óculos, eu tenho miopia, meu grau é 5,5, eu não enxergo nada um palmo da minha frente. Então, você me viu sem óculos, pode ter certeza que eu estava de lente de contato, senão eu não falaria com você, porque eu não enxergo. Eu adoro amigos homens. Adoro, adoro, adoro. Eu sempre tive muito mais facilidade de fazer amigo homem. E eu acho que é muito mais sincero e é muito mais bacana. E homem é muito mais sem frescura. Mulher é chata pra caceta, cheia de frescura. Eu adoro amigo homem. Eu tenho muito sono. Cara. Isso é uma questão que todo mundo que é mais próximo de mim, assim, tipo, é irritado comigo em relação a isso. Porque eu odeio acordar cedo. Tipo, não acordo cedo. De manhã eu não sou ninguém. Entendeu? E assim, durante o dia eu tô com muito sono, eu sempre tô com muito sono, mas à madrugada eu fico uma pilha, sabe? Eu tenho horas. Na verdade, eu não tenho muito sono. Eu já discuti isso uma vez com um amigo meu, que eu tenho sono nas horas que as pessoas estão acordadas. E eu fico acordada nas horas que as pessoas dormem. Então, né, é só uma questão de conciliar horário aí que eu não consigo. Ai, cadê? Ah, eu tenho mania de desenhar seta. Eu não posso ver um papel, eu tô no telefone, eu tô desenhando seta. Adoro desenhar seta. Eu adoro fazer suspense e interpretar histórias. Isso é a pura verdade, assim. Eu tô contando uma história, parece que é uma novela, assim. Eu conto, eu faço suspense, aí eu interpreto, eu faço um efeito sonoro. Tudo meu é muito expressivo, assim, sabe? Eu adoro contar história assim, tipo, fazendo suspense pra dá vontade da pessoa querer saber a história, sabe? Eu nunca começo pelo final. Tipo assim, ah, aconteceu isso, como é que foi?
Aí eu vou e conto. Não, primeiro eu conto, ó, tu não sabe o que aconteceu. Aí a pessoa, o quê? Aí eu vou contando, contando. Aí a pessoa fica curiosa. Eu adoro fazer isso. Minhas amigas odeiam. Vamos lá. Eu não sei dividir as coisas. Eu tenho esse péssimo hábito. Como eu falei, eu sou filha única. E assim, meus quatro irmãos de coração são todos mais velhos. Eu nunca precisei dividir nada com irmãos. Então eu tenho extremamente dificuldade em dividir as coisas com as outras pessoas. Não é egoísmo, não é porque eu não acho que a pessoa não mereça aquilo também. Mas eu não consigo. Eu não divido todinho com ninguém. Não pega no meu todinho, porque eu só. Aquela caixinha pra mim já é pouco. Eu não sei dividir as coisas. Gente, eu tô me perdendo nisso aqui. Ah, eu amo dirigir. Dizem que eu dirijo muito bem. Todo mundo fala que eu dirijo muito bem pra ser uma mulher, né? Mas eu adoro dirigir. Eu já fiz um parto, mas foi de uma cachorra. Minha cachorrinha teve 10 filhotes. E não, a veterinária não podia ir na hora e eu tive que botar a mão na massa. E assim, eu sou muito nervosa com cachorro. Eu não achei que não ia conseguir, mas eu consegui. Botei a luva, peguei o álcool, cortei cordão umbilical de cachorro. Fiz coisas que eu nunca imaginei fazer. Foram 5 horas de parto e assim, isso pra mim foi uma vitória na minha vida. E os 10 cachorrinhos nasceram bem, graças a mim. Eu roo unha postiça. Eu consigo esta proeza. Eu roo unha postiça. Porque assim, minha unha é muito curtinha, né? Eu nunca consegui deixar minha unha crescer. E eu coloco muito unha postiça, assim, eu mesmo coloco. Mas é bem natural. Só que eu consigo roer a unha que eu coloco. A pessoa acha pouco roer a unha dela e ela rói a unha que ela compra. Entendeu? Meu cabelo não cresce. Você já me viu com cabelo na cintura? Não. Sabe por quê? Porque ele não cresce. O cabelo não cresce. Não sei porque meu cabelo não cresce. E quando ele cresce, eu corto. Esse é o tamanho máximo, assim, que ele chega. Eu sofro bullying no trabalho pelo meu jeito de falar. Porque assim, né? Como eu falei, eu sou de Recife. E aqui no Rio, algumas coisas que eu falo, as pessoas não entendem. Do tipo assim, ah, tu é muito fuleiro. Essa tua calça tá coronha. Eu tô muito pirangueira. Ninguém entende nada que eu falo e todo mundo ri da minha cara quando eu falo essas coisas. Eu sou muito tagarela, então eu acho que esse fato não precisava ele estar aqui. Acho que você está percebendo isso, não tá? Eu sou muito tagarela, adoro falar. Adoro falar e adoro estar com pessoas que gostam de falar. Eu sou investigadora de pessoas. Sim, eu tenho esse dom. Eu acho que eu poderia ter entrado pra polícia pra ser detetive, assim, com certeza. Porque eu tô falando isso sério porque é sério, tá? Eu, antes de conhecer a pessoa, seja ela quem for, eu já investiguei a vida dela inteira. Já descobri a profissão do irmão da mãe da pessoa. Aonde ela trabalha, com quem ela trabalha, o que é que ela faz, eu sou assim, tá? E eu adoro, não é questão de fofoca, né? Mas, tô muito fofoqueira, fuxico a vida de todo mundo. Não é isso não. Mas se eu conhecer uma pessoa nova agora, eu vou fuxicar a vida dela inteira. Ou se, eu vi fulano no meio da rua, eu queria saber onde ele trabalha. Eu vou atrás de fulano sem saber o nome do fulano e eu consigo a ficha inteira dele. Ou dela, né? Vamos lá. Eu tenho uma música da Vitória. O que é uma música da Vitória? Como eu falei, eu sou muito teimosa. Então, quando eu consigo provar que eu estou certa ou que eu consigo fazer alguma coisa, eu tenho uma musiquinha da Vitória, que é a seguinte. Eu sempre canto isso quando eu consigo alguma coisa. Consegui. Eu trabalho com financeiro, se vocês não sabem. E quando eu consigo, o cálculo bate, né? Fechou a conta. Isso foi maluca. É a minha musiquinha da Vitória. Eu tenho toque de organização em linhas. O que é isto? A minha mesa, eu arrumo ela o tempo inteiro para, tipo assim, o grampeador ficar alinhado na mesma linha horizontal do porta durex,
que fica junto com o quadrado do porta-recado. Eu odeio coisas, assim, bagunçadas, formatos diferentes juntos, entendeu? O redondo tem que ficar do lado redondo, o quadrado tem que ficar do lado quadrado, na mesma linha do quadrado. Eu sou assim, eu tenho esse toque. Com tudo, assim, não é na mesa ou alguma coisa de decoração, ou, enfim. Prédios que as janelas não são alinhadas, aquilo me dá um nervoso que eu não olho nunca mais naquele prédio. Deixa eu ver o que mais. Eu não risco o dia do calendário antes do dia acabar. Tipo assim, eu tenho um calendário na minha mesa do trabalho que ele tem os diazinhos lá e eu risco todos os dias. Só que assim, hoje, sei lá, hoje é dia 4 de março. Eu não risquei antes de sair do trabalho. Eu vou riscar amanhã só. Porque eu acho que se eu riscar o dia no dia, pode acontecer alguma coisa, não, entendeu? Vai acontecer alguma coisa de ruim. Então eu tenho que esperar o dia passar. E só amanhã que eu vou riscar lá o dia que já passou. Não risco nem a pau, porque eu acho que vai acontecer alguma coisa ruim se eu riscar o dia antes. Eu não consigo dormir cedo, né? Eu já falei isso, que eu tenho muito sono. Não consigo dormir cedo, não consigo. Eu posso estar morrendo de sono. Da meia-noite eu acordo. Eu não consigo dormir cedo, não consigo. Eu levanto da cama com o pé direito e eu entro no trabalho com o pé direito. Entro nos lugares, na verdade, com o pé direito. Eu tenho essa mania, eu acredito no pé direito, entendeu? Eu só me levanto com o pé direito e entro em qualquer lugar colocando primeiro o pé direito. Então, esse outro fato eu acho que também nem precisaria eu falar, porque dá pra ver aqui. Eu sou muito ansiosa, muito ansiosa, muito, muito. Eu gosto de fazer 10 coisas ao mesmo tempo. Eu não espero as coisas acontecerem, eu quero que elas aconteçam antes do tempo. E eu acho que é por isso que eu falo muito, sabe? Que eu sou muito blá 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 blá. Eu sou muito ansiosa. Eu amo salto alto. Amo salto alto, amo, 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 amo. Eu tô essa semana, inclusive, eu estou assim, em cólicas, porque eu caí da escada no fim de semana passado. E eu tô aqui com as minhas costas toda roxa da queda, né? E aí eu não tô podendo usar salto, então eu tô só de sapatilha e eu não gosto. Eu gosto de usar saltão, assim, acho massa, acho charmoso, assim. Acho que mulher tem que usar salto, eu adoro usar salto. Eu sou apaixonada pelo Davi Luiz. Cachinhos lindos, meu coração. Te amo, Davi. Eu sou apaixonada por ele. Deixa eu ver o que mais. Ah, uma coisa que eu adoro fazer, né? Eu amo fazer happy hour em casa. Amo, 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 amo. Eu moro só, né? Então, assim, eu não conheço muita gente aqui no Rio, mas eu acho que se eu tivesse muitos amigos, então se eu conhecesse mais gente, todo fim de semana teria muita gente na minha casa. Happy hour, violão. Ou então ir pra casa de alguém, fazer, sabe, tomar uma cerveja na varanda, tocando violão, falando besteira, cantando piada. Adoro esse tipo de programação. Eu sou uma das minhas programações preferidas e eu adoro, assim. Eu não canso de fazer esse tipo de programa, sabe? Então, eu já fui muito fã de Avião de Forró. É assim, do tipo, você não sabe o quanto eu era fã do Avião de Forró. De sair correndo atrás do carro deles pra conseguir uma foto. E os seguranças atrás de mim, eu já fiz isso. Mas vamos pular essa parte. Eu já dei aulinha particular pra criança na igreja, lá em Casa Forte, em Recife. Foi pouco tempo, assim, na verdade era o estágio da Crisma, né? A gente tinha que fazer alguma coisa e aí eu dei aula particular, não, assim. Na verdade era uma creche carente, que era da igreja católica de Casa Forte. E aí as crianças eram muito carentes, elas não tinham, assim, aquela aula ali, elas não entendiam muito, então a gente só dava uma aula de reforço para aquilo que elas já aprendiam ali. E na verdade isso foi um momento muito especial, assim, na minha vida, porque eu sempre estudei em colégio de freira, né? A maior parte da minha vida eu estudei em colégio de freira. E era um colégio muito bom, onde as pessoas que estudavam lá eram pessoas de classe média alta. Então, assim,
quando eu fui trabalhar não, né, ajudar essas crianças, é incrível assim o valor que eles davam às pequenas coisas, tipo, o simples fato de eu tirar o meu estojo da bolsa, e meu estojo tinha 4 canetas coloridas, uma vermelha, uma azul, uma rosa, uma verde, sei lá, aquilo tinha sido um evento, tipo, caramba, tia, você tem várias canetas coloridas. Chamou o amigo, vem cá, fulano, vem ver as canetas dela. Cara, aquilo ali foi, assim, uma lição de vida pra mim. Eu era adolescente ainda quando eu fiz isso, mas eu nunca esqueço, assim, dessa cena, sabe? Foi um momento muito importante, assim, pra mim. Enfim, o que mais? Ah, eu amo dançar. Amo, amo, amo. Eu sei dançar. Dá licença. Sim, eu sei dançar muito bem, obrigada. Eu não sou modesta em relação a isso, porque... Ah, prepotente, né? Não, mas sério, eu gosto muito de dançar. E eu gosto de dançar forró, eu gosto de dançar samba, eu gosto de dançar música eletrônica, tudo assim, eu gosto de dançar, mas eu gosto muito mais da dança de dois, sabe? Eu adoro, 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 adoro. Eu amo dançar. Eu posso passar a noite inteira dançando. Ah, e por último, eu odeio, em caps lock, odeio que me comparem com outra pessoa. Odeio. Não é assim, Camila, tu tá parecendo fulaninha. Não tô parecendo ninguém, odeio. Não me compare com ninguém, assim. Pode ser bom. Ai, Camila, você tá linda, tá parecendo a Gisele Bündchen. Odeio. Tipo, não gosto, não gosto que me comparem com ninguém. Não gosto. Não sei porquê, mas eu não gosto. E me dá nervoso alguém chegar pra mim, ai, tu tá parecendo fulana, tu tá parecendo cicrana. Não gosto. É isso. Nossa, eu falei muito. Falei muito. Não sei se esse vídeo vai pro ar. Não sei. Mas eu acho que eu falei 50 coisas, eu me perdi aqui nas contas, mas eu numerei, tá? Aqui, ó, ó, ó. Eu numerei, eu sei que, tá, que tem 50. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa aí meu jeito acelerado, mas eu sou assim. E eu fiz esse vídeo justamente pra isso, pra vocês me conhecerem melhor, saber melhor como é que eu sou. E é isso. Quem convive comigo sabe desses 50 tons de Camila. Eu sou exatamente esses 50 tons. Tá bom? E... só. Não sei mais o que dizer. Ah! Gostou do vídeo? Clique em gostei. Quer ver mais vídeo? Se inscreve no canal. Me segue no Instagram. Me segue no Instagram, @vitrinedetendencias. Me segue lá no Facebook, Vitrine de Tendências. E entra no blog www.vitrinedetendencias.com.br. E é isso. Muito obrigada por assistir o filme até aqui. O filme é ótimo. O vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Ai.